Vai um buraco bem aqui para mim jogar água. Quem tem o melhor pé de manga da região é eu, as mangas mais gostosas. Daqui onde eu vou, ó, comer manga gostosa. Vou ali buscar mais água. Você tá aí, minha comadre, fazendo o quê? Você tá aí fazendo o quê aí? Meu compadre, porque lá em casa não tava ventando, não tem? Ventando? Sim. Aí eu disse, eu vou lá no pé de manga, compadre, que é alto, aí eu vou caçar o vento. Não tá quente, compadre, aqui no Maranhão? Aqui tá quente, minha comadre. Uhum. Quente, quente! Minha comadre do céu! O que foi, compadre? Você tá comendo uma manga! Deixa eu beber, minha comadre! Uhum. Minha comadre do céu! Não, compadre, começa daqui, ó. Eu tirei uma pra você e uma pra mim. Tirou uma pra você e outra pra mim? Aham, uhum, as primeiras mangas é doce, compadre. Docinha! Você nem sabia, não, compadre, que já tava manga madura aqui? Claro que não, minha comadre, que eu tô com uma semana andando pra cá, ansioso, pegando em toda manga, pra ver se eu acho uma manga madura, gente. Ó, compadre, bem, ali tem outra, ó. Bem, hã? Ó, ali tem outra manga. Por deixa. Por deixa lá, minha comadre. Por deixa. Compadre, quer que eu tire pra você? Não, tire não, minha comadre. Você não já tirou uma pra você, outra pra mim? Tá bom. Desce daí, minha comadre. Segura aqui, compadre. Deixa eu descer. É, compadre, deixaram a chinela bem aqui, ó. Não é minha, não. Deixaram o quê? Essa chinela bem aí, ó. Deixaram? Uhum. Do mesmo jeito, uma que eu achei bem aqui no chão, minha comadre. Do mesmo jeitinho, ó. Maravilha, coisa dessa. Rapaz. O dono agoa, planta agoa. Ô, gente! Ô, gente! Ô, gente! Minha comadre. E dá sério ainda de... Minha comadre do céu! Ah, deixaram aqui, né, compadre? Deixaram o quê? Eu vim descalça mesmo, vou me calçar. Aí, minha compadre, só manda. Fique pra você. Docinha. Eita, eu vou lá em casa, compadre. Hã? Eu tô com pressa de derrubar tá feijão no fogo. Aí, minha compadre. Hã? Como é que pode uma coisa dessa? Eu tô com uma semana andando pra cá. Já peguei em toda manga aqui pra ver se tá madura. Pelo menos de vez pra me comer uma. Aí, minha comadre, na hora que você chega, acha duas maduras. Você subiu lá em cima, compadre? Não, lá em cima não subi, não. É, compadre, você não sabe das estratégias. Minha comadre, você já comeu manga. Agora vá pra sua casa, minha comadre. Vá, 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 vá pra sua casa. É, meu compadre, pois já que tem aquela outra ali, vocês que vai tirar, deixa eu levar essa pra me plantar o caroço. Plantar o caroço dessa? Uhum. E por que não planta o caroço dessa aí que você tá comendo? Essa daqui, ó, tá estragada desse lado aqui, meu compadre, ó. Aí eu acho que não nasce, não. Não nasce bom, não. O caroço. Uhum. Agora essa daqui, ó, tá toda boinha, ó. Eu vou plantar? Vai plantar, meu compadre. Uhum. Se for pra plantar, leve, meu compadre. Leve, leve. E plante mesmo. Obrigado, compadre. Nada, vou tirar aquela outra ali.